some opium for breakfast. What a way to start my day. Gotta be at work less than an hour. Might be too fucked up to find my way. Nelito, eu sou Nelito. Yes, baby, come on. Tá fixe. Desconfio que vocês são alguém de perigoso. Alguém de perigoso, é verdade? É mentira, é mentira. Não, ok. Pronto, obrigado. Pá, parece que eu dou fugidos, parece que vou fugir para a Espanha, não? Com uma galhês na mão e caralho, estou com os fios. Olá, amigo Jorge, tudo bem? Está tudo. Qual é o teu trabalho aqui? O meu trabalho aqui? Ah. Diversão. Ah. Pura diversão. Ok. Tentar. E tu? O meu trabalho é tentar mostrar a alguém que trabalho. Ok. Só esse. Esse é o meu trabalho. Preciso, okay. Não preciso trabalhar. Só preciso ficar toda a missão do mistério. Acendeu. Sou eu, 20 anos mais velho. Sim. Homem das cavernas. Este é bué de operações para dar um pleio. É a cena da nossa... Da nossa cena. Da nossa cena. We'll be right back.
parece um puto com uma galinha. Isso, isso. Bem, o negócio ele já fez. O negócio dele quê? Negócio. Bem. Está à frente, está à frente. Estás a falar com o teu filho lá em casa, é, direto? Ok. Não, estou a configurar a máquina fotográfica. Mas não está fácil. Eu acho que vou apanhar. Espetáculo! Olha, isto é em direto para aquele programa que passa de 15 em 15 dias. Está tudo bem com vocês? É? Preparados para uma boa noite? Espero que sim. Ok. Convém. Convém que... para bem de nós todos.